Oi. Oi. E aí, como é que foi? Foi um desastre completo. Você entende que esse é o meu terceiro emprego em 4 anos? Ai, querida. Eu sinto muito. Eu vou embarcar daqui a pouco. Não esqueça. Que milhares de pessoas voam todos os dias. É? É mais seguro do que deitar na cama. Maravilha, vou lembrar disso quando eu for dormir hoje. Com licença, senhor. Obrigada. Como vai? Tô no 32F. Hoje não foi seu dia, né? Na verdade, não. Não. Que tal upgrade pra primeira classe? Sério? Tá bom. Assento 2A. Valeu. Olá. É por ali. Eu. Valeu. Muito bom. Seu champanhe, sim. Obrigado. É, saúde. Saúde? Ah, é o meu celular. Não, eu tô aqui. Uma mulher pensou que era com ela. Tá, então eu vejo vocês no mês que vem. Com licença, senhora. Isso não é permitido. Ah, desculpe. Desculpe. Bem-vindo, senhor. Oi. Oi. O senhor estaria interessado no novo lounge executivo no aeroporto? Ah, não, obrigado. Isso não é normal? Posso te bater em alguma coisa? Estamos passando por uma leve turbulência. Por favor, continuem seus assentos até a capitã desligar o sinal de apertar os cintos. Turbulência. O que acha que eles vão dizer? É agora? Todo mundo vai morrer? Todo mundo vai surtar? É agora? Nós vamos morrer? Eu não quis nada! Eu não quis nada com a minha vida, hein? Eu ainda não quis nada! Eu não quis escalar uma montanha, eu não tive filhos, eu não fiz tatuagem! Ai, eu não sei nem se eu tenho um ponto G! Eu acho que eu sou uma dessas pessoas que não tem ponto G! Ai, fui mal, não acredito que eu disse isso em voz alta. Sem problema. Continua falando. Ah! E tem uma mulher péssima chamada Artemis, que foi promovida ao invés de mim. Então eu requei a contagiosa dela com suco de laranja. Ai, como eu queria poder beijar em pé. Eu queria saber como é ter um pênis. Eu choro na hora toda vez que eu ouço Demons e Imagine Dragons. Eu já choro só de pensar. E o meu namorado, Conor, ele é obcecado por jazz. Ele me levou pro monte de show de jazz. Eu tive que pedir a gostar, mas eu odeio, Jazz, eu odeio. E o Conor faz uma coisa muito esquisita com a língua, mas eu falo que é incrível. E que meu corpo se abre que nem uma flor. E ele me perguntou... Que tipo de flor? Aí eu disse, begônia? Eu acho que eu nunca me apaixonei de verdade. Eu acho que eu nunca fui amada de verdade. Eu só queria, sabe... Um romance maravilhoso e arrebatador, tipo um terremoto. Sabe, como se eu pudesse... Dá licença. Oi? Nada, é que já pousamos. O quê? A turbulência acabou já tem meia hora. Por que você não me disse isso antes? Parecia que você precisava desabafar algumas coisas com alguém. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Tá. Eu tenho que ir. Não. Você tá viva? Oi, Conor. Senti tanto a sua falta. Também. O que aconteceu com você? Só uma turbulência. Turbulência? Não, eu recebi uma mensagem sua dizendo... Eu tô numa espiral da morte, não vou sobreviver, saiba que eu te ganho. Eu entendi o que você quis dizer. Ir pra casa. Oh. Ah, não, espera. Oh, Emma. Eu não sei o que eu faria sem você. Olha, eu andei pensando que já é hora de evoluirmos a nossa relação. Então, Emma,
Acho que devíamos morar juntos. Então? Tá bem. Oh. Oh, você tá muito triste. Tá, tudo bem. Tudo bem, amor, tudo bem. Vamos pro carro. Caramba, o que aconteceu nesse voo? Aqui, entra. Entra. É um lugar seguro pra chorar. É um lugar seguro. Madame? Obrigada. Frutado e abeludado. Tem muita noz nisso. Bem suave. Te vejo no escritório. Eu tenho que fazer o número 2. Corrigan! Oh, fica calma. E boa sorte. Oi. Por acaso você esqueceu de tomar seus remédios? Não. Eu tô tentando entender a ligação que eu acabei de receber de Chicago. Estamos lidando com algum tipo de surto psicótico. Você enlouqueceu de vez, tipo Kane na visita à Casa Branca. Que merda aconteceu com o Charville? Nada. Você espirrou bebida na cara do Doug Hamilton? Não, olha, só espirrou um pouquinho. Eu tava gesticulando muito com a lata. Eu tava entusiasmada com o produto. Eu fiquei gesticulando você muito. Você fez isso com a mão durante a reunião? Aí ela explodiu, mas... Para de fazer isso! Mas, Sibyl, foi só um pouquinho, tá? Shhh. Ok. Vai limpar sua mesa. O quê? Você tá me despedindo? Aprenda a escutar, Corrigan. Eu disse pra limpar a mesa, não vazar dela. O Jack Harper vai chegar a qualquer minuto. Se você espirrar o Panda Prime nele, vai pro olho da rua. Eu não vou espirrar... Shhh. Jack. Pessoal, posso ter a atenção de vocês por um momento? É uma grande honra e um prazer apresentar o nosso pai fundador. O homem que influenciou e inspirou uma geração inteira de marqueteiros. O inigualável Jack Harper. Obrigado, Sibyl. Pessoal, e quem é ela? Essa é Emma Corrigan. Ela é uma assistente júnior do marketing. E aí, Emma? Olá, Sr. Harper. É muito bom conhecê-lo. É um prazer conhecê-lo. Mostra a ele quem você é. E o que você faz aqui, Emma? Eu trabalho no departamento de marketing. A Emma foi a Chicago a negócios. Damos responsabilidades para os mais novos o mais cedo possível. Essa é uma ótima ideia. Uhum. Eu adoraria um café. Como é o café daqui? O café de lá é quase um veneno. É o pior de todos. É uma delícia. Que ótimo. Bom saber. E essa é a Artemis Harrington, uma das nossas executivas mais brilhantes. Oi, senhor. Oi. Oh, você tá bem? Desculpe, sim. Bonjour. Você é francesa? No Paraguai. Bom, eu adorei essa sua planta. Obrigada, senhor. Parece... muito saudável. E esse é o Nick. Ele é outro executivo júnior de marketing. Oi, senhor Harper. Prazer em te conhecer. Me chama de Nick. Bom, eu tenho certeza de que em algum momento vou conhecer todos vocês e eu espero conhecer melhor alguns de vocês. Por esse lado, Jack. Oi? Oi. Então... Então... Que coincidência, né? É bom te ver de novo. É? Como é que você tá? Ah, eu tô bem. E você? Ótimo. O nosso mundo funciona de formas tão misteriosas, né? É, é isso aí. É. É, então... Jack Harper, Sr. Harper... Em minha defesa, eu não fazia ideia de quem você era. Então, eu acho que eu não devo ser penalizada. Você não acha que eu devo penalizá-la? Ah, é assim que se diz. É penalizar? Penalizar não existe, se diz penalizar. É verdade, agora que você falou, penalizar parece estranho. Parece pênis. Desculpa.
Vamos esquecer isso? Você vai me demitir? Por favor, não me demite. Eu não vou te demitir. Ótimo, ótimo. Obrigada. Mas eu vou te pedir um favor. Eu gostaria que ninguém soubesse que eu estive em Chicago. Acha que consegue manter isso só entre a gente? Consigo, acha? Claro. Ainda não contou pra ninguém? Não, não. Eu sou como um túmulo. Nada entra ou sai de mim. E bem, tem coisa que entra, sabe? Eu sou uma daquelas, sabe, plantas carnívoras. Você pode até entrar, mas aí depois você acaba morrendo lá dentro. Tipo, então tudo que entra nesse túmulo acaba morrendo. E eu me sinto seguro. Ótimo. E o mesmo vale pra você sobre tudo o que eu disse, sabe? Morre comigo, pro túmulo. Então, nós vamos morrer mantendo esse segredo a salvo. Isso? É muita intimidade. Então, é verdade que você nunca se apaixonou? Eu disse isso? Não, eu acho que não. Olha, é que... quem é que sabe de verdade o que é o amor? Ninguém faz ideia nesse planeta inteiro do que é o amor de verdade. E isso que eu disse é um fato. Você não vai acreditar no que aconteceu hoje. O quê? Você lembra daquele cara que estava no avião? Aquele que você contou sua vida inteira? Uhum. Ele apareceu no meu trabalho. Ele tá te perseguindo? Não. Ele é o chefe da empresa inteira. Ai, não. É. Peraí. Eu achei que esse cara tava morto. Esse é outro cara. Esse cara desmoronou quando o Peter morreu. Eles eram como irmãos. Enfim, eu contei pra ele todos os meus segredos. Eu contei pra ele a minha vida inteira. Eu contei pra ele sobre a pecúnia. E eu contei pra ele sobre o Danny Nussbaum. Ele durou apenas 17 segundos. Deu pra eu contar. Ai, meu Deus. Mas e daí? Ele sabe algumas coisas sobre você. E daí? Você não esconde segredos de mim, não é? Eu tive um sonho erótico com a minha melhor amiga Alice, que mora comigo. Oh. Isso não sai da minha cabeça. É. Não, claro que não. Ah. Oi, de novo. Desculpa. Desculpa. Eu só vou... Tá. Obrigada. Pessoal, o Jack vai observar o que fazemos e vai ver como agimos como uma equipe. E antes que eu me esqueça, obrigada, equipe, por comparecerem ao piquenique em família da semana passada. Significou muito para mim e foi uma grande oportunidade para conhecermos melhor a família um dos outros. E nos divertimos muito, igual antigamente. Vocês podem me ignorar. É sério. Eu nem tô aqui. Oi. Sim, aqui é Artemis Harrington do marketing. Emma, pode trazer pra mim o projeto da Costco? Rápido. A minha assistente vai trazer. Eu não alcanço até aí. Tá, espera só um segundinho. Eu ainda não alcanço. Muito obrigada. Essa é minha garota. Não sei o que eu faria sem você. Eu vou enviar pra você agora mesmo, tá? Au revoir! É sempre tão silencioso aqui? Olha, quando o Pete e eu estávamos começando, nós falávamos sobre tudo. Sobre o que estávamos assistindo, sobre o que estávamos escutando ou lendo. Sim? Eu estou devorando a biografia da rainha Maria I da Inglaterra, mais conhecida como Maria a Sanguinária. Uau! É, ela era bem agressiva. Eu estou no meio de uma história sobre tapeçarias do século XVI. Legal. É revigorante. E quanto a você, Emma? Você não estava lendo Grandes Expectativas no seu clubinho do livro? Eu não conseguia ler. De jeito nenhum. Eu não conseguia.
conseguia. Aí eu só li por alto. E o que foi que você achou? Sabe, na verdade, o livro me tocou muito. Que parte exatamente te tocou? As partes tocantes. As partes tocantes te tocaram. Eu tenho que voltar ao trabalho, eu tô claro, muito pode ocupada. Ir. Vai lá. É. Senhor? Por que isso, né? Cassie, senhor Harper. Me desculpe. Ah, imagina, finge que eu nem tô aqui. Pode prosseguir. Tá. Não, não, prossiga. Não, não, para. Eu só vim perguntar pra Emma se ela queria repassar alguns números comigo. Aí o Casey vem e pergunta se eu quero repassar os números, mas o que ele quer dizer? Vamos dar uma fugida para um café? Eu tô muito ocupada agora, muito mesmo. Esse é um trabalho para duas pessoas, eu não posso fazer sozinho. Então, vem logo. Mas da última vez, eu fui só um obstáculo. Não, você foi tipo uma calculadora humana. Casey! Isso que você foi. Você devia começar isso logo, sabe? Acho que eu devia repassar os números com ele. É, ele é um homem muito bonito. Ele é alto, é rico. Eu odeio. Ai, meu Deus. Senhor Harper, senhor. Deu tudo certo com aqueles números? Deu, é. Eu não quero anotar. Eu vou ficar, tá bom. Eu vou de escada pra poder subir. Pode entrar. Sabe, quando o Pete e eu começamos, nós tínhamos um código. Um de nós pedia para o outro para trazer o arquivo do Leopoldo. Arquivo do Leopoldo? É. Não existia. Era só uma desculpa para sairmos das nossas mesas. Oi. Senhor Harper! Oi, eu sou o Jack Harper. Você é o Jack Harper. Eu sou Condomart, pesquisa de mercado. Ah, sei. Eu tô indo pra sua apresentação, sabia? Eu tô tão animado. Bom, eu mal posso esperar. Ah, vocês dois estão juntos, não é? Ah. Sim. Você sente essas coisas não, ou só... Não, não, não. Por acaso você já se distraiu com a presença da Emma aqui no escritório? Não, não, senhor. Eu juro que quando estamos no trabalho, nós não temos nada. Nadinha. Nadinha mesmo. Nós somos quase dois eunucos. Retire nossas genitais e coloque em gavetas separadas. E deixe lá até as 5 da tarde. Ótimo. Tá bom. Emma, por que não fica com a gente? Tá bem, para minha apresentação sobre o alvo demográfico dos petiscos panda. Como sabem, eles têm se saído muito, muito mal, mas nós esperamos mudar isso com algumas informações que nós coletamos. Então, a primeira coisa que temos que saber é que descobrimos o nosso alvo demográfico. São os millennials. Vejamos o milênio comum. E ele tem uma caixa pro violão dele, porque ele está numa banda. A camisa que ele usa tem estampa... Ok, muito obrigada. Eu acho que já entendemos. Ah, então, este é um milênio. Nós entrevistamos 1000 ao redor de todo o país e perguntamos o que achavam sobre alguns aspectos dos nossos petiscos panda. Descobrimos que o alvo demográfico vai dos 18 até os 35.
Bebem o Panda Prime 4 vezes ao dia, comem comida orgânica quando possível, vão a restaurantes no fim de semana. Quando pegam o metrô, evitam fazer contato visual com as pessoas. Quase todos comprariam ingressos para um festival fajuto com um nome qualquer. E todos ficariam muito decepcionados se fossem... Você... Encerra logo! Basicamente, são as informações que sabemos sobre os millennials. Estamos querendo investir mais recursos para que comprem os petiscos Panda. Alguém tem alguma coisa a dizer sobre isso? Eu tenho... Corrigan, por favor, fale. O meu avô e os amigos dele são viciados nos petiscos Panda. Eles comem umas 3 vezes ao dia. E então eu pensei que talvez pudéssemos perguntar o motivo. De repente, existe algum motivo que não foi descoberto nas pesquisas ainda. Mas o seu avô não é o nosso alvo demográfico. Olha, esse cara parece com seu avô? É. Então... Eu acho que o Connor está tentando dizer é que os petiscos Panda não vendem. Então é melhor cortarmos a produção. Se vamos maximizar o conceito de inovação, precisamos nos focar na competência estratégica. Você pode... Sim? Você pode dizer isso de novo? É claro, senhor. É. Sem parecer uma professora de Harvard? Olhando estrategicamente... Sem a palavra estrategicamente? Nós devíamos focar no... Que fazemos... Bom, bem. Ótimo, isso. Perfeito. Obrigada. Eu não quis chamar a sua atenção e eu agradeço o que estão fazendo aqui. É bastante coisa. Mas, como o Pete dizia, às vezes temos que simplificar. Deixar as coisas simples. É isso o que eu quero que vocês e a empresa façam. Achei que era pra gente brincar. Muito obrigada. Muito obrigado a vocês. Senhoras, eu agradeço as opiniões. Obrigado. Olha. Artístico. Até que isso está bonito. Ele é o escolhido? Eu sei o que está pensando e você está errado. Tem certeza? Tenho. Você quer me convencer ou se convencer? Como é que eu fui tão idiota? É, você acha? Sexo na sala de arquivos? Connor, isso não tá dando certo. O que que você esperava? Não, não, isso. Tá tudo errado. Isso, nós. Eu acho que não tá funcionando. Tá terminando comigo? É. Porque eu não quis fazer sexo com você na sala de arquivos? Não, não é por isso. São por várias razões. Se vocês tivessem agido como casal perfeito por tempo suficiente, se transformaria no casal perfeito. É, mas nós não seríamos felizes. Vocês seriam um casal perfeito. Isso é felicidade. Todo mundo finge num relacionamento. Talvez ninguém devesse. Pessoal, mas eu acho que dessa vez vocês erraram feio. Jen, eu vou embora e vou passar esse projeto pra você, tá? Obrigado. Oi? Pode entrar. Oi. O que isso parece pra você? Isso? Uhum. Um panda e uma barata? Na verdade, são ovários com olhos de panda. Viu, né? Você compraria isso? Se esse logo estivesse estampado em algum produto? É um produto para os meus ovários? Não é. Não. Não, é a resposta certa. É a resposta certa, é. Isso é horrível. Enfim. Oi. Oi. Eu trouxe os arquivos do Leopoldo. Criou um arquivo de verdade pro Leopoldo. Foi. Bom, eu não queria que ninguém visse que não tem nada caso isso caísse no chão. Então... Do escritório do Ernest P. Leopoldo. 6.000 unidades do Panda Prime. Puxa, que cliente mais fiel. Pois é. Gostaria de dizer que adoro todos os aspectos da sua empresa e eu sempre começo o meu dia com uma tigela do Sucrilhos Panda, que é o melhor cereal que eu já comi na minha vida. Nossa, isso é incrível. O Pete teria adorado isso. Obrigado. Imagina. Você quer sentar? Ok.
olha só. Eu fiquei sabendo que você e o Connor terminaram. Ah. Eu lamento muito. Você tá bem? Tô. Eu tô bem. Eu acho que foi melhor assim. Vai ser legal ficar solteira. Liberdade. Tá certo. Uhum. Tá certo. Ah, claro. Tudo bem. Bom, eu acho que agora não é a melhor hora pra te pedir... O quê? Bom, eu tava querendo saber se você não queria... Eu queria te convidar pra um... Encontro? Eu ia falar jantar, mas é claro, sim. Você gostaria de ir comigo? Tá, claro. Que tal hoje? Ok. Tudo bem, tá bom. Ótimo. Beleza. Ótimo. Muito obrigada. Tá bom. Ok. Tchau. Oi. Desculpa, eu sei que eu tô adiantado. É que eu odeio me atrasar e não sabia do trânsito. Eu também faço isso direto, sabia? Sério? É. Enfim, eu ainda não tô pronta, mas se você quiser esperar um pouco... Não, eu posso esperar aí dentro com você. Claro. Será que eu posso? É claro que sim. Tá bom. Claro. Pode entrar, por favor. Por favor. Então, essa é a minha melhor amiga Alice, que mora comigo. Oi. E esse é o Tuts. Jack, prazer te conhecer. Ah, oi, Tuts, né? Colega de apartamento, eu sei, eu ouvi muito sobre você. Ouviu, é? Ouvi. Você sabia que eu ranjo os meus dentes? Sabe, é uma condição genética. Por isso que eu não sabia. Eu não sabia que você ia... Ah, não, tudo bem. Então... Foi um prazer te conhecer. É, eu sei. Pra mim também. Então, esse é o seu mundo, né? Armários Beacon. Legal. Nossa, é brilhante. Esse é o cachorro mais feliz que eu já vi na minha vida. Ele tá sorrindo mesmo? É. Cachorro sorri, hein? Legal. Adote, não compre. Aquele ali sorriu. Desculpa, tá? Eu vou deixar não perturbe. Pronto, som só pra emergências. Tá, já tô pronta. Podemos ir. Beleza. É. Ah, oi? Oi. Eu posso falar com o Chad? Chad. A chave, eu sei que é pequena. Eu posso entrar pra falar com o Chad? Será que ele... Será que esse é o endereço certo? Calma, peraí. Espera um pouco, eu vou perguntar pra ele. É. Oi. Esse lugar tem um bar? Você sabe se tem um bar por perto? Tá afim de tomar um goró, mulher? Dá um perdido nesse maneiro. Não, peraí, não precisa se incomodar. Dá um perdidão nisso, tá bem. Tá tudo bem. Tá tudo bem com a gente. Obrigado. Desculpa. Talvez a gente volte. Poxa, eu podia jurar que era por aqui. É uma boate muito legal, é tão divertida. E tem várias celebridades que vão lá, sabe? Poxa, eu jurava que ficava por aqui. Tá bom. Você quer que eu chame um carro? Não. Deixa. Não, eu... Tá bom. Eu vou achar. Bem. Ai, eu vou tentar, né? Você tá com fome? Faminta. Ah, é? É. Gosta de falafel? Oh, meu Deus! Tá rindo de mim, é? Que nada. Isso acontece. Deixa eu ajudar. Come com calma. Eu vou parar. Sempre cai. Nossa, já faz tanto tempo que eu não venho aqui. O Pete sempre me trazia pra essa área. Eu acho que desde que ele faleceu, eu...
Mas é bom estar aqui de novo. É, e para uma noite que não saiu como planejado, ela veio um pouquinho errado, né? Não. Isso é... constrangedor. Não, não, isso... isso é perfeito. O que a gente faz? Plano B? Voltar pra Chicago? Tá. Tchau. Tá tudo bem? Meio complicado. Olha, de repente eu posso ajudar. Eu sou muito boa em dar conselhos. Eu sou bem melhor em dar conselhos do que em seguir um conselho. Eu sei, é que eu não posso. Eu entendo se precisar ir embora. Não. Olha, eu queria... eu queria passar uma noite com você. E é isso que eu vou fazer. Isso soou tão mal. Não. O que eu quis dizer é que talvez você não seja a única procurando por um terremoto. Como você se lembra disso? Você se lembra de tudo o que eu falei no avião? Porque alguém como você se interessaria pela minha vidinha chata? Olha, Emma, você é um monte de coisa menos chata. Desde que você começou a falar no avião, eu fiquei fascinado. Ficou fascinado? Eu fiquei fascinado. Ginastas, atletas, maratonas e eu não sei nenhum truque. Tudo bem, eu também não conheço nenhum truque. Talvez. Nossa, esse foi um truque tanto. Você é tipo a pessoa mais bem-sucedida que eu já conheci na minha vida. Você é tão gostoso e bonito e charmoso, tudo de bom. E o seu abdômen é duro que nem pedra. Tá bem. É até ridículo. Parece que saiu de um laboratório. E eu sou cheia de defeitos. Isso não é verdade. E eu não sou perfeito, eu te prometo. Você é assim? Não sou, não. Me fala um defeito. Só umzinho, você não tem defeito. Tá bem. Bom, na verdade, não. Qual? Qual?
Tá bom. Tá certo. Eu vou ter que te contar um, mas você... Você vai ter que me prometer que não vai contar pra ninguém. Tá bem. Eu tenho sindactilia. O quê? Algumas vezes é contagioso. O quê? Calma, tô brincando, foi só uma piada, foi uma piada. Calma, o que é foi só isso? Uma piada, tá? O que é isso? Foi uma piada, calma, fica calma. Eu fica tô calma. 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 Você não calma. Pode fazer uma coisa dessas com fica, alguém. Fica tranquila. O quê? Olha só. A gente tá olhando pra onde? Meu pé. Ai, graças a Deus. O que é sindacilia? Não, é sindactilia. É, não é um caso de pé deformado, é só um dedo colado. Olha só, é um dedo grande. É igualzinho o pé de um patinho. É só um dedo colado. É só um dedo colado. Tem só um. De pato. Não, eu não tenho. Meu pé é normal. Ah, meu Deus. Jack Harper é um Clara, pato. Quieta. Jack Harper não, é horrível. Não. Jack Harper é uma besta horrorosa. Era tudo mentira. Isso é horrível. Tá bom, regra número 1. Nunca deixe um homem saber o que você sente. Sua mãe não te ensinou nada? Olha, tarde demais. Ele já sabe absolutamente tudo. Tá bom, ele nunca vai te respeitar. Ah, é claro que vai. Ai, eu tô tentando tirar essa foto. E eu tô tentando passar o copo pra ela. Isso é um desastre. A menos... O quê? Que use isso pra ganhar uma promoção. O quê? Tá de brincadeira? Eu jamais faria isso. Ai, não tento mais te ajudar. Ei! E aí, vamos? Vamos. Ah, opa! Cuidado, tudo bem? Boa, obrigada. Você tá mais alta que o normal? É. Tá, e depois o quê? Depois eu fui pro escondido da casa. E aí eu comi essas tempero. Caramba! Opa! Ah, nossa! Eu abro isso. Saúde. Saúde. Como você e o Pete começaram a panda? Ah, desculpa, tá? Ah, eu gostei desse. Você vai ganhar novas perspectivas. Ó, eu gostei disso. Ah, olha só o seu. Você vai aprender a se abrir com os outros. E durante o meu crescimento, eu não me dei valor e não aprendi a me amar. Mas às vezes eu sinto... que eu não fiz o necessário para merecer. Isso me assusta. Desculpa. Me desculpa. Eu não sei por que eu te contei isso. Ei. Você merece, sim. Chrissy! Eu tô apaixonada! Bem, uma pena. Porque eu achei que nós duas estávamos tendo uma maratona de sexo suado e quente. Que? Duas vezes ontem à noite e uma hoje de manhã. Eu tô apaixonada por ele, eu tô amando. Ah, nossa. Uhum. E ele já falou isso de volta pra você? Não. Com Leather, em 2010. Eles tinham só 25 anos quando a empresa foi para a bolsa. O Pete sempre foi o mais extrovertido. Mas você era o homem por trás das cortinas, não é, meu amigo? Me diga, o que mudou depois que ele faleceu? Ah...
Foi muito difícil, né, para todos nós. Nós fazíamos isso juntos, mas eu voltei a gostar do trabalho. Eu tô me inspirando de novo. Seu negócio era comida energética orgânica. E eu ouvi dizer que agora você vai entrar no mercado da saúde da mulher. Bom, estamos planejando uma linha inteira de produtos, começando com suplementos maravilhosos. Queremos continuar a nossa missão de popularizar produtos orgânicos a preços acessíveis. E qual é o seu mercado-alvo agora? É uma garota comum. E como a Panda vai alcançar esse tipo de garota? Bom, a gente gosta de pensar, e eu gosto de pensar, que eu a conheço um pouco. Continue. Sabe, hoje em dia estamos cercados por essa imagem e ideia dessa mulher padrão, perfeita e maquiada. Mas essa garota, ela é real. Ela odeia salto alto, ela prefere andar descalça. Ela masca chiclete sem nenhuma vergonha. Ela não tem medo de beber vinho direto da garrafa. Ela gosta de roupas, mas não é muito fã de moda. Talvez ela use um jeans surrado com uma flor no cabelo. Ela lê uma dúzia de horóscopos e depois escolhe em qual vai acreditar. Ela ama animais, especialmente aqueles que mais ninguém ama. Ah, meu Deus! Ela adora ABBA, mas odeia jazz. Ela passa o olho pelos clássicos para depois fingir que leu. Eu sabia que você nunca tinha lido Grandes Esperanças. Ela não aguenta e chora toda vez que ouve Demons, do Imagine Dragons. Caramba! E ela dorme com uma manta da Little Pony. Ela tem medos e preocupações e um monte de insegurança. E ela sente que, no fundo, não merece ser amada. Desculpa, eu me empolguei. A gente pode cortar essa parte depois, né? Então, estamos ao vivo com Jack Harper. Obrigada por se juntar a nós. Você tá transando com Jack Harper? Emma. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. This is where my demons hide. This is where my worst of all, and the blood's run stale. Eu sinto muito. Eu não consigo nem imaginar o que você está passando agora. Eu nunca fui tão humilhada. Todo mundo estava rindo de mim. Você tinha razão. Se eu tivesse ficado de boca fechada, nada disso tinha acontecido. Eu nunca mais quero ver você. Ou falar com você. Ou ouvir sua voz. Ou encostar em você. Te beijar. Ou te tocar na minha vida. Isso, gata. Sente esse poder. Tá bom. Agora é hora de se vingar. Eu não sei.